ano anuncia-se um festival de 3 dias. Este evento serve de tubo de ensaio para o próximo ano? Este ano foi aquilo que nós chamamos a edição zero do Festival Marés Vivas. Foi o arranque daquilo que eu acho que deve continuar em Gaia. Pela participação das pessoas, Gaia de facto tem a possibilidade de fazer um festival que marca a agenda nacional dos festivais de verão, e o grande objetivo no próximo ano é que em julho tenhamos 3 dias no Arinho do Oliveira Douro, sempre non-stop, para que Gaia, a região norte e Portugal merecem um festival desta envergadura. Como é que tu aumenta a palavra só com o meu sustento? Há quem passa que estou no negócio, mas a minha verdimento. Então, o que é que esperam deste festival? Que seja um bom concerto, principalmente das duas bandas, Química Obradas e os da Uedo. É mais pelos dois. Igual, uma boa música, né? Eu vi mais pelos da Weasel, não é? Tem um bom ver. Som, precisamos de um bom som. Música para mim é tudo e foi tudo que a gente quis. Qual é a banda que gostas mais deste festival? Chemical Brothers. E ouviste o novo álbum? Já. O que é que achaste? Está fixe. World, the time has come to world, the time has come to world, the time has come to world. My finger is on the button. My finger is on the button. My finger is on the button. Push the button. Festival que nos permite pensar que vale a pena fazer já em 2008 um festival com 3 dias, com mais atividades, mais animação, e é isso que vamos começar a trabalhar.